Canalinha, galera. Canalinha. Vamos escapar, não. Canalinha, galerinha. Canalinha. Vem cá, bebê. Vem cá, bonitinho. Muito rolo. Já pegou a menor. Joguei na maior, pegou a menor. Canalinha, galera. Pequena. Canalinha. Não era essa aqui que eu tinha jogado, não joguei, foi na outra. Aí, galerinha. Olha dois palmos, não é pequena. Tá aí. Vamos aqui, tirar ela aqui.